Oi, pessoal! Invadindo a sua timeline agora. Que delícia! Meio-dia e meia. Em nossa quarta-feira aqui, sempre de sucesso, junto juntinho de você. O pessoal perguntou por que não teve a semana passada, Tati? Menina do céu, é que eu fiquei mal. Mas agora eu tô bem, graças a Deus. Estive aí uns probleminhas de saúde, mas simbora que hoje tem uma coisa espetacular pra você. Realmente, olha só, eu quis trazer, depois vou dar um oi pra todo mundo que tá assistindo. Menina, o que, que você tá vendo esse cenário, né? Olha, eu vou vir até pra cá, gente. O que, que é tudo isso hoje? É customização em roupa. Pois é, que na verdade eu tinha umas roupas que eu não aguentava. Ai, olha, gente, a gente vai fazer isso hoje. Olha, eu amo flamingo, né? Quem sabe, quem me conhece, sabe que eu amo. E eu tinha umas roupinhas lá em casa que eu falei, menina, eu preciso dar uma repaginada nisso. Olha só, gente, para, né? Olha só, vou mostrar pro meu. Meu Deus do céu, vou chegar aqui, olha, eu vou mostrar. Olha só, gente, eu fiquei assim, passada com essa blusa. Eu quero fazer ela numa jaqueta ainda, vamos ver se der tudo certo. Olha lá, Keep Calm and Craft On. Olha, se você gostou disso, menina, pois é, compartilha esse vídeo, sabe por quê? Porque se esse vídeo bombar e der certo, eu vou fazer uma outra live só de customização de roupa. Eu fiz também essa jaqueta jeans, super fácil. Olha, eu não tenho muita manha de fazer costura. Ó, vou até virar, quer ver? Ó. Eu não tenho muito... Ai, olha aí, gente! Eu não tenho muito a manha de fazer costura. O que, que eu fiz? Peguei umas meia pérolas, tá? É meia pérola. Peguei e colei com a cola lantejola. Gente, já... Olha, já lavei essa jaqueta, claro, né? Ela não sai de verdade. Ela fica, que é uma beleza. E hoje... E tem essa aqui também, né, menina? Tem essa aqui que eu fiz com strass, que é tipo... Olha aí, ó. Ai, que legal. Eles falam que é um tatu de strass. É uma tatuagem, né, pra tecido. Mas é aquele antigo strass lá que a gente passava com ferro de passar roupa e ficava show de bola. Fiz também, porque eu falei, gente, vamos dar uma repaginada nisso? Olha aí, ó, que legal. E aí, menina, eu falei assim, gente, tá todo mundo aqui, eu quero ver, né? Só mandar um beijo grande, fala se tá tudo certo aí na transmissão. A Priscila Siqueira, Pri, linda, um beijo pra você, tá sempre junto. Verônica, linda, um beijo gigante pra você, Verônica. Roselene, um beijo. Eliana de Castro, Cristiane, Priscila, Cibele Malzone, linda, sim, você tá aí, que saudade de você, olha aí, ó, saudade gigante de você, uma querida. Eliana de Guarulhos, tá pertinho, menina. Denise Mateossi, saudade das suas lives, eu também, gente, eu tava morrendo de saudade daqui. Olha aí, Juari, você melhorou, menino, Juari, eu melhorei, graças a Deus, vai ter que fazer o tratamento certinho, né? Vamos fazer uma dieta agora pra gente, quem sabe aí emagrece, né? Olha que coisa boa. Menina do céu, vamos lá? Gente, olha só. Então, bora fazer essa live e bora fazer essa customização em roupa. Olha que legal. Menina Cibele, um beijo linda. Graciele, Vilma, beijo pra vocês. Pessoal que tá no YouTube também. Olha, você não acredita. Já teve gente que... Essa camiseta já tá encomendada, já. Pois é. Olha aí, meu Dieguito maravilhoso. Ele quer e já escolheu o stencil. E eu me apaixonei por esses stencils. É um mais diferente do outro. Tá, vou fazer uns diferentes aqui pra você ver. Menina, vou começar agora já, porque eu quero fazer muito isso. E você vai ver que vai ficar show. Essa aqui é uma camiseta branca, tá? Que eu peguei. Olha aí, ó. Então, você pode pegar qualquer roupa que você quiser. Se você vai me perguntar, Tati, no jeans? Olha aí, ó. No jeans, eu aconselho você a fazer uma base branca. Ou, quem sabe, você também... usar água sanitária, ou o que eles falam, que é pra você descolorir o seu jeans. Eu quero fazer uma live isso com calma, até um tie-dye aí que eu... Gente, tá bombando, eu quero trazer isso pra vocês, então compartilha essa live, combinado? Se gostar e se hoje for bem legal o número de visualizações, a gente faz uma segunda parte dessa customização em roupa. Vou pegar aqui então, vou passar a minha fita crepe, por quê? Porque eu quero que segura aqui direitinho. O que, que eu coloquei aqui embaixo? Eu coloquei uma placa de MDF, tá? Uma plaquinha lá, ou que você pode ter uma base, seja o que for, só pra ela ficar bonitinha lá. E aí você vai pegar e ter mais segurança com ela. Então, olha aí, ó.
Eu quero agradecer o João, grande João. Obrigada, João. Você está aqui, João. Olha aí, ó, vou pegar e vou colocar essa fita crepe aqui. E vamos lá pintar, gente. Olha aí, ó, grande Nil pegou já minha fitinha crepe só para dar uma sustentação. Vou colocar aqui também, olha, só para ela ficar bonitinha. Olha aí, a Verônica Silva, já compartilhei. Verônica, você é show, menina. Obrigada demais, linda. Vou trazer você um dia aqui, Verônica. Olha aí, ó. Gente, vamos lá. Eu vou pegar algumas tintas, lembrando que eu tô usando tinta para tecido, tá? Então, vou pegar a tinta para tecido. Vou falar para vocês que cor que é do flamingo, né, gente? É rosa, né? Olha, eu vou usar umas cores aqui, uns rosas que eu tenho. Tem até mais rosas bonitos aí que você pode fazer. Vou usar essas duas colorações. Quem quiser, olha, eu tô usando rosa chá e tutti-frutti, tá? Então, bora lá pintar. Olha, vamos lá. Deixa eu ver como é que eu vou fazer. Se tá certinho, né? Se não vai ficar torto, não vai. Eu vou pintar primeiro ele de rosa. Deixa eu ver como é que eu pintei o outro mesmo. Ah, tá. Então, esse é diferente, esse stencil. Vou só ajeitar ele. Vou pintar ele então aqui de, vamos lá, rosa. Esse aqui que eu falei? Tutti-frutti. E aí depois eu venho com as partes no rosa chá para dar um destaque. Então, vamos lá, vou colocar aqui, lembrando que a gente vai pegar um pincel durinho, tá? Aquele de pituar de cerdas duras. Então, vou vir aqui com esse meu pincel, vou fazer uma hidratação dele. O Juari que me ensinou, Juari. Olha aí, ó. Você hidrata o seu pincel para ele ficar não tão úmido, mas porém hidratado. Só que eu acho que eu vou pegar esse pincel aqui maior. Olha lá. E aí a gente vai com esse pituá, tá? Olha aí, ó. Vamos lá. Brincar. Vou pegar, tirar um pouquinho o excesso aqui mesmo na minha bandejinha, ó. Tô batendo aqui, só para que eu possa vir. Ó, vou colocar aqui. E vou vindo batendo, tá? Ó. A princípio, eu vou bater esse meu estêncil. Por que que eu vou bater? Porque eu quero que esse tecido ele tenha uma coloração mais forte, essa minha pintura. Então, olha aí, ó. Vou vir aqui. Poderia fazer de movimentos circulares, mas tô preferindo aqui dar batidinhas. Então, venho. Aí, gente, olha só. Adorei. Eu acho que eu nunca mais eu vou parar de fazer flamingo, porque eu amo. E agora ficou muito lindo você fazer uma customização, por que não em roupa, né? Então, vou vir aqui com todos os detalhes, ó. Você vai ver que esse stencil, ele é de sobreposição. É muito fácil, eu brinco que, assim como eu, quem não sabe fazer desenho, olha aí, ó, tem essa possibilidade. Ó, fiz isso já, toda a extensão. Olha aí, ó, que legal que você tá vendo. Ó, tô dando leves batidinhas, tá? Pra ele ficar bem bonitinho. Vou continuar aqui, só que agora eu vou vir na minha parte da minha perninha. Olha, um beijo pra você. Tá, minhas amigas de beijo pra você que tá no Rio de Janeiro. Rosângela é a primeira vez, tudo bem? Compartilhou, que linda! Obrigada de coração, Rô. Olha aí, ó. Vou vir. Deixa eu ver. Vou vir com agora um marfim, tá? Então, deixa eu ver. É o marfim que eu vou usar, é. Vou usar na perninha que depois eu ainda vou dar um toque nele ainda diferente ainda. Então, vou vir com o marfim, tá? Ó. Vou pegar novamente, só que eu vou pegar outro pincelzinho agora. Vou hidratar lá aquela minha mesma, tá vendo? Deixa ele hidratadinho. Deixa eu tirar um pouco o excesso aqui dele. Colocar no meu pratinho aqui. Aí, só um pinguinho. E vou vir nas minhas perninhas aqui do meu flamingo. Olha aí, ó. Vou dar um outro toque com ele diferente, você vai ver. Olha aí. Vou vir dando batidinhas. Tira um pouquinho do excesso, se você perceber. Ó, que eu falei, você pode também vir fazendo isso, para que ele venha bem na trama do tecido. E eu vou bater porque eu quero realmente bem forte essa minha pintura aqui.
Fiz isso. Olha aí, eu vou dar agora um outro toque, tá? Não vou parar em uma cor só. Com esse mesmo meu pincel, eu vou vir nesse meu. Ai, adorei essa tinta, gente. É da True Colors. Eu adorei. É um bronze, menina. Tinta pra tecido. Adorei. Falei, gente, vou usar aqui. Olha, nada é patrocinado, tá? É que realmente eu gostei. E aí eu falei assim: bom, vamos lá. Tirar o excesso desse meu pincel, excesso de tinta, e vou vir com esse. Esse que é um bronze, que é tipo um acobreado, assim, ó. Ainda vou vir aqui na minha pinturinha e vamos dando leves batidinhas assim para incorporar, só para mudar um pouquinho e ficar com um sombreado, ficar uma corzinha diferente mesmo. Aí pode dar aleatoriamente, tá? Ó, vou até pegar um pouquinho mais dele aqui, como se estivesse mesmo, né, dando um nuance. Ó, vou agora fazer a sobreposição. Ah, ainda falta esse negocinho aqui verdinho. Vamos lá no verdinho. Ah, eu não trouxe verde. Vamos deixar o Flamengo só assim, então. Vamos lá, eu vou escrever para Tropical Paradise. Eu vou escrever. Aí depois eu faço a sobreposição. Nossa, gente, é muito fácil isso. Olha, ainda tem mais coisas que eu vou falar de customização ainda. Deixa eu ver que cor que eu vou usar nesse Paradise Tropical. Acho que eu vou usar esse meu marronzinho aqui, tá? É um marrom. É um marrom. Então, aí, é um marronzinho. Vou usar ele mesmo. Vou vir com outro pincelzinho aqui, só pra. São cores diferentes. Até a letra, ó, é tipo um lettering aqui. E aí você vai vindo pintando. Vai ficar bem legal. Adorei esse stencil de flamingo aqui. E aí você vai fazendo seu lettering aqui, ó. Eu que não sei escrever, não sei desenhar. Olha que maravilha. Uma mão na roda. Tá sempre. Você que tá chegando agora, sempre com o pincel em pé, dando leves batidinhas. E eu brinco que o pincel ele tá sempre trabalhando. Então, olha aí, ó. Tá dando pra ver? Tá, né? Olha aí, gente. Todo mundo tá aí? Deixa eu ver. Rosaria, que é de Goiânia, menina. Beijo. Olha aí, a Valmira, Pedro Alcântara, Fátima, Márcia Soares Cavada. Linda, tudo bem com você? A mãe já mudou, menina. Olha aí, manda um beijo grande. Olha aí, ó. Eve Martins. Ai, um beijo pra você, Fátima! Marli, você tá aí, linda Marli! Como é que tá o sol aí, menina? Aqui tá um sol tremendo aqui, né? Gente, olha aí, ó. Vou fazendo isso, ó. E aí eu já vou levantar ele pra fazer essa minha sobreposição. Ó. Então, agora sim você vai ver o tchan-tchan-tchan que eu vou fazer. Ó. Vou até colocar aqui do meu ladinho para não sujar. Vou continuar, só que eu vou sobrepor esse meu estêncil. Então, vou levantar ele e você vai ver como é fácil e como é simples fazer essa sobreposição. Ó, vou levantar. Levantar aqui do meu ladinho. Aê, grande Nil, olha aí, ó. Olha, gente. Vou agora sobrepor ele. Então, olha lá, vou no meio da minha marcação 2, tá? Ó, vou colocar, ele tem um sombreamento, então você sabe exatamente aonde que ele está sendo colocado aqui para fazer a sobreposição. Agora eu encaixei, ó. Fiz essa minha sobreposição, vou pintar aqui, então. Coloquei até tudo aqui no próprio. Ah, depois se der, eu faço um cactus aqui, gente. Ai, tem cactus também. Meu Deus, eu não falei, né? Tem cactus. Senhor, só que tem cactus eu não trouxe. Mas depois eu procuro o verde. Vou procurar o verdinho. Ó, vem aqui, vou vir agora com esse meu mais. Esse é o rosa chá. Vamos vir com o rosa chá agora. Vou colocar ele um pouquinho aqui na minha própria bandejinha. E simbora lá, olha aí, ó. Vou pegar mais um outro. Vou pegar o mesmo rosinha, vai. Porque assim eu não sujo tanto pincel. Ó, vou pegar esse meu rosinha, que é o rosa chá.
tira o excesso dele aqui do seu ladinho. Olha aí, ó. E venho dando as batidinhas. Agora sim, ele vai sobressair, porque eu vim com uma cor mais escura. Olha, gente, deixa eu ver. Regina Leão, um beijo pra você, menina. Verônica, parece cor step esse marronzinho. Olha, Vi, eu acho que é, viu? É que tá meio apagado, menina. Deixa eu ver. Mas eu também acho que é o sépia. Eu também tô achando que é o sépia. Esse aqui tá bem marcado. Tá disfarça porque tá apagado o rótulo. Mas eu acho que é o sépia, sim. Porque ele não é um marrom muito forte. Olha aí, ó. Marli! Ai, que lindo! O Marli está te esperando. Ai, gente. Ai, adoro. Nem fala, Marli, pelo amor. Nem fala, porque, olha... Me dá vontade de correr pra praia, gente. Olha aí, ó. Vai fazendo isso em movimentos circulares, ó. Tira o excesso dessa sua carga. E aí, ó, vamos pro bico e pras as demais partes? Caso você fale assim, puxa vida, eu não sei como é que eu faço, meu Deus do céu. Aqui na foto ele tem, é que eu não tô seguindo muito, né? Mas ele tem toda, como que fica, pra você entender, olha aí, ó, que legal. Aonde que o bico deve ser, né, mais fortinho, aonde que não deve. Então, olha aí, ó, vamos lá, gente. Vânia Torrezão, peraí, que tem uma pergunta aqui, menina. Olha aí, ó, esse tipo de pintura serve para tecidos mais finos ou qualquer tipo de tecido? Vânia, ótima pergunta, adorei. Vânia, eu fiz esse teste. Fiz esse teste com três coisas, fiz esse teste. Com uma blusa dry fit, sabe aquela que é tipo academia, que ela não retém o suor? Essa aqui, ó, que eu fiz. Dry fit. Então, é aquele tecido mais fino possível, ó. É que não vai dar pra vocês verem. Mas é um tecido bem fino, bem gostoso, tá? É aquele... É até meio transparentezinho. Foi que foi uma beleza, menina. Fiz nessa outra preta, que é um tecido mais grossinho, tá? Apesar de ser uma... Peraí que eu vou pegar, né, gente? Vocês não estão vendo nada. Essa aqui, ó, ela é um tecido mais grosso também. Então... Fiz nela, deu muito certo, só que por ser preta, aí que eu falei, a base tinha que ser mais branca aqui. Eu vou depois fazer uma outra com uma base por baixo branca, olha, tá vendo? Não dá pra você vir, né, com extenso, então tem uma base aí se for uma cor escura. E com a jeans, menina, eu vim com a jeans e fiz, e deu super certo. Então, sim, eu fiz os testes que você tá perguntando, eu fiz todos possíveis e dá, sim, qualquer tipo de tecido, tá? Então, vem com a tinta para tecido, sem problema nenhum. É que eu quis fazer uma customização da roupa, né? Então, falei, vamos lá, simbora. Vamos lá, então, pegar o nosso, de novo, marrom, o nosso sépia, né? É um sépia mesmo, gente. Olha aí, olha, é tipo, parece que é até um verdinho. Vem aqui, tá? Só não suja a mãozinha. E vou vir nesse meu biquinho agora, olha. Venho fazendo isso. E aí, você... Quero só dar um beijo pra gente. Olha, gente... Graciele, a Sandra. Sandra! Ai, menina, Márcia Soares quer uma camiseta linda assim pro seu nível. Márcia, ainda bem que é em junho, né? Eu vou fazer. Vou fazer sim, com certeza. Você escolhe o tema, Márcia. Olha aí, a Claudete, a Adriana, a Lúcia, a Raquel. Sandra, adorei a combinação das cores da... Ai, eu também adorei, gente. Adorei a combinação. Olha, Lídia, na Espanha está 2 graus negativos. Meu Deus, 2 graus negativos, gente? É isso, meu Deus? Para tudo, menina. Eu ia morrer, Jesus. Olha, Verônica Silva, um beijo pra você. Olha aí, ó, Lídia, tem mesmo. A Verônica falou, é verdade. Tem no site lá, corre no vitrine do artesanato, que você vai encontrar, até vai chegar esse extenso, menina. Eu tô trazendo uma novidade pra você. Eu peguei aqui, eu falei, ah, eu quero, gente. Deixa eu fazer um teste. Nesse teste, não é que eu adorei? Então, ó, vem com sépia. Podia ficar assim, tá? Podia ficar assim, mas o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar e eu vou... Ai, tem que arrumar o microfone aqui, gente. Eu vou pegar e vou colocar um douradinho. Aquele meu mesmo. Ah, eu vou vir com outro agora. Vou vir com o dourado mesmo. Ouro metal, tá? Esse aqui da True Colors. Ouro metal, adorei essa tinta. E aí a gente... Olha, tá até abrindo. Vou usar essa aqui. Usei o cobre. Vou usar essa aqui, então... Só para fazer um nuancezinho ali, ó. Venho, tiro o excesso, ó. Bem leve a mão. Vou deixar o biquinho até mais marronzinho, ó. Tá? Aí, eu gosto de fazer isso, ó. De uma cor se misturar com a outra. E aí, você não percebe aonde uma termina e acaba. Ó. Olha que
Eu não tenho nem muita experiência do tecido, mas, gente, não é que eu gostei da brincadeira aí. Verônica, ela tem uma experiência vasta, Verônica. Você tá aí, linda. Olha aí, ó. Vem aqui. Tô usando também o próprio marronzinho, só pra dar um. E aí, vamos tirar agora para fazer a outra sobreposição do biquinho? Ó, deixa eu ver. Gente. Nossa! Não é que tá ficando legal, meu Deus. Olha aí, ó. Vamos fazer agora. Deixa eu ver o biquinho aqui, ó. Venho aqui. E agora eu vou fazer o olhinho e o biquinho ali de uma outra cor, tá vendo? Eu vim pro 3. Então, simbora lá, agora a gente vai pegar. Deixa eu pegar o meu próprio. O que que é aquele ali? Ah, vou pegar deixa eu ver aqui. Vou pegar o sépia mesmo. Tô vindo com o sépia. E aí, ó. Tá, vou marcar o olho e dar uns. Só nuances aqui, ó, em cima. Deixa eu ver como é que ficou. Ai, deixa eu ver, gente. Tchu, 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 tchu. Olha. Ai, que coisa. Ai, sabe o que eu vou fazer? Já sei. Eu vou fazer o olho com canetinha também. Porque é tão pequenininho. Ó. Quer ver? Eu coloquei de novo. Vou pegar uma canetinha para tecido, tá? Deixa eu ver se é. É uma canetinha para tecido. E vou colocar o olho aqui. Gente do céu, cadê esse olho, meu Deus? Acho que eu vou ter que colocar o olho. É. Deixa eu ver. Ah, tá aqui. E aí você. Eu preferi fazer, tá? Mas você pode vir também com um pincel bem fininho para fazer esse olhinho bem rente aqui, ó. Deixa eu ver. Pode vir ou uma canetinha. Vamos testar a branca aqui, deixa eu ver, gente. Ah, é o branco, ó. Ó. Vou até tirar para você ver. Vou reforçar aqui, ó. Peraí, olha aí já. Aqui, ó. Gente do céu, por que que isso não tá indo, né? Meu Deus, vamos usar esse branco aqui, deixa eu ver. Com o cabinho da. Agora vai, com o cabinho da negocinho aqui. Bem. Aê! Aê, menina. Só pra dar um tchan, um toque. Olha, olha só. Tem outras também aqui. Até deixa eu ver se. Vou mostrar outro stencil. Deixa eu fazer uma brincadeira aqui rapidinho. E aí. Ah, esse aqui, ó. Só rapidinho aqui, Flamingo, vou escrever. Esse é um outro stencil. E aí, você vai ver o resultado dessa. Eu amei, gente. Olha, de verdade. Vem aqui e a gente vai escrever o. Flamingo. Olha, Ricardo Curahashi Bruno! Beijo, lindo! Muito lindo esse trabalho! Obrigada, parabéns! Que lindo! Olha aí, olha. Deixa eu ver quem mais tá aí. A Sandra, a sobreposição facilita. Menina, se facilita. A Eva, que lindo! Menina! Menina, é isso mesmo. Eva, um beijo grande pra você, linda. Olha aí, ó. Queima a Patrícia Godoy! Gente, Pati, outra prof linda de cartonagem. Pati, a gente vai precisar marcar uma live, Pati. Olha que delícia. Olha, tudo isso para customizar uma blusa e uma camiseta, ó. Vou tirando aqui, ó. Rapidinho. Olha só que legal que ficou. Que você pode customizar, que você pode fazer. Essa aqui, eu vou até tirar daqui para mostrar rapidinho para vocês o resultado. Olha, não ficou linda, gente? Ai, ficou tão legal isso. O que eu fiz? Menos, né, em 20 minutos, 15 minutinhos, a gente fez essa customização, esse desenho com esse extenso na camiseta. Lembrando que, olha isso, se você gostou, compartilha essa ideia. E você está no YouTube também, um beijo gigante para vocês que estão aí. E aí sim, a gente vai poder. Eu quero ver se eu trago outras ideias com tie-dye também, sabe? É, eu quero ver se eu trago com jeans. Vi muita coisa legal e tô testando, gente. Então, qualquer ideia que vocês tiverem, me mande também para a gente testar junto. Ó,
Já secou. Eu vou tirar daqui, que eu quero mostrar. Ai, ficou tão legal, gente. Olha, e essa camiseta, como eu disse, já tem dono, né? Pra mim, não! Olha, se bem que eu quero... Ai, vou mostrar uma outra coisa também. Ó, então, ela ficou assim, bem bonita. Vou virar pra vocês. Ai, não ficou... Ficou show, gente. Muito legal, bem bacana, bem fácil de fazer. Não tem segredo nenhum. Você vê que... É ótimo para você perder o medo. Você que tá chegando, olha aí, ó, que legal que ficou, gente. Tá vendo? Que 10. E aí você pode customizar a camiseta, cortar as mangas. Eu vou fazer essa brincadeira aí para ela ficar bem divertida, bem legal. E só vou mostrar uma outra coisa para vocês que eu também fiz. E aí eu falei, gente, olha aí, as minhas ideias e as minhas testes eu fiz no jeans, tá? Eu usei aqui também um stencil, olha, ficou legal. Eu usei um stencil e comecei a pintar com as cores neon, tá? E fiz uma coberturinha, só fiz um aqui, ó, com a própria canetinha mesmo para tecido, preta, mas você pode vir com um pincelzinho também. Ó, vou mostrar aqui, eu tava procurando, é esse aqui, ó. É esse stencil que tá aqui, ó, tá? Então, esse stencil achei muito legal, olha aí, ó. Agora tá também na moda esse estilo meio boho chique. Então, você pega e faz no seu jeans. E aí, eu cortei, desfiei, fiz uma brincadeira aqui. Ainda vou continuar. Espero que vocês tenham gostado, porque eu vou continuar essa live. Adorei demais fazer essa customização em roupas. E se você gostou, compartilha essa ideia. Você que está chegando agora, aproveita, curte a página do Vitrine do Artesanato, que aí toda quarta-feira você vai ser notificado que tem uma live te esperando aí a meio-dia e meia. Eu tenho encontro marcado com você, combinado? Beijo gigante pra vocês. Olha aí, ó, a Giovana e a Urenice, linda, a Regina Leão, obrigada, Simone, Verônica, um beijo gigante pra você, Cleusa, linda. Todos vocês, um beijo gigante. Sintam-se abraçadas e bom almoço para vocês. Eu espero vocês. Até a próxima. Um beijo. Até mais. Tchau, tchau.